Você vai tomar tudo a linha. É, Fernando. Tá tirando a linha todinha do carretel, ó. Caraca. Tá ali ainda o peixe? Tá. Tá preso. Não vamos tirar foto com o peixe. Não fica na lamaria aí, senhor. Ó. Leozinho. Ô, Fernando. Ué. Soltar? Nada. Olha. Soltar? Cara, tá tomando a linha todinha. Levou esse peixe, cara. Já pegou? Tá tirando linha, Fernando. Ah? Tá tirando linha ainda. E tá levando o pau embora lá. Pegou no enrosco, cara. Quebrou o enrosco e tá levando o enrosco embora. Essa linha é forte, essa cara. Muito filamento. Olha, cara. Tá parecendo o filme do tubarão. Vamos lá, Satrado. Vamos lá. Vocês não sabem da maior. Vocês não sabem da maior. Só tem o pau. Olha aqui não. Escapou. Acabou? Peixe? Não, tá aí. Não, escapou. Escapou. Eu acho que só tem um pau aí. Viu? Nem pegado, não deu. Não, tá aí ainda. Tá lá. Olha lá. Traz mais perto. Traz mais perto pra mim se tiver esse enrosco. Dá pra... Deixa, mano. Deixa, não vamos perder o peixe. Não, eu quero tirar esse enrosco. Aí, não usou. Aí o peixe, Fernando. Tá aí. Ó, vai pegar no outro enrosco. Por cima, mano, por cima. Devagarzinho, devagar. Devagar. Fernando, daquele tamanho lá, Fernando. Meu Deus. Cara. Tá aparecendo? Não, mas com certeza. Nossa! Fernando, pega ali o alicate aí, Fernando. Ô, Mário, pega essa linha aqui, Eu ó. achei meu alicate ali. Mário, segura aqui a vara aqui. Aqui, ó. Cara, Pega a vara aqui, Mário. Ajuda ele ali. Tem 2, 3 pra tirar essa foto aqui. e tá na beiradinha, Fernando. Não escapa, não. Meu Deus do céu. Olha a camiseta dele no cantinho, sabe? Embaixo, Fernando, embaixo. Aí, só aperta o alicate que ele solta, Fernando. Aí. Soltou, levanta. Caraca! Olha aí, Fernando. Meu Deus. Batemos o recorde. Porra, cara. Vamos lá. Aí. Nossa vida. Legal. Vocês viram só? E tava tomando linha, queimou meu dedo aqui, Fernando, não conseguia segurar. Animal, o peixe... Pegou o enrosco, enroscou e trouxe o enrosco junto, cara, arrancou o toco, a árvore veio tudo junto. Legal, vamos soltar então, Fernando, olha lá. Aí, rapaziada que gosta de pescar lambaria, só vinha aí, ó. Ó, sobe aqui, Aí. fazendo o verde, olha lá. Mostra lá agora, Marcelo. Aí. Nossa vida. Agora. Ah. Pesca Brasil.